Bora lá, meus queridos e minhas queridas, para mais um vídeo de Valorant aqui do nosso ninho. E hoje nós vamos conhecer um novo mapa, mas primeiro eu vou jogar nele. Depois eu vou trazer um vídeo mostrando todos os cantinhos dele para vocês. Então, bora lá para minha primeira experiência no mapa Lotus do Valorant. Eu espero que vocês gostem, vamos lá para a gameplay. Flores balançam com o vento forte, mas não sou uma flor. E aí, para onde vamos? Ai, a gente tá atacando, né? Que mapa lindo, cara. Olha isso. Aqui. Esqueci de comprar a escudo. Vou te encontrar. Ali. Ah! Ele tá pegando. Torreta posta. Acaba com ele. Tomando a visão. Fica pegando. Recarregando. Fica destruída. Parece uma carregando. Vai pra outro. Último jogador vivo. Bora, bora. Faz um furto pelo mapa. Alguém avançou aí a frente dele. Caralho, eu fiquei passada na porta rodando ali, gente. Eu fiquei olhando ela também. De vocês. Carregando. Matei um. Recarregando. Tem água aqui. Corrida, aposta. Ó, tem gente daqui, nessa porta. Sem casa. Caralho, que ponto doido. É estranho, né? Três esquinas pra entrar, ele é pequenininho. Ah, em cima, à esquerda. Torreta eliminada. Último jogador. Porta. Spike no chão. Spike no chão, B. Aqui está aqui, onde está aqui? Onde já foi? Já está um mínimo. Já foi. Minha ult está pronta. Caraca, mas que mapa maneiro, velho. Que bom. Olha que bom. Tá muito bonito. Que bom. Tem uma quina aí que a portinha abre aí. Parece tipo uma guelra de peixe abrindo e fechando, não parece? Quando carrega? Muito louco, velho. A transição dele é muito rápida, eu tenho que tomar cuidado. É muito rápida. Esquerda e fundo. Cadê vocês? O que tem? Algo voltará. Ah, é na direita aí. Recarregando. Ela quebra. Sombras viajando. Acaba com eles. Colocando vigia. Spike metada. Ult pronta. Alarma boa ao ataque. Instalando granada expansiva. Ah, era. Dominamos o mapa. Tá 40 no homem. Na base deles. Resta um inimigo. Escalando granada expansiva. Já era, dominamos o mapa. Eu sou a montanha. Achei um. Você não é nada. Ponte pronta. Spike no chão, C. Oh, todos! Mas quero fazer mais testes! Carregando. Acaba o... Ali!
Tem um aqui comigo já, Jet. Cuidado aí. Ult pronta. Tentando no centro, não sei. Você tá clean aí. Sente eliminada. Área limpa. Resta um inimigo. Restam 30 segundos. Direitinho. Esse mapa me lembra... Vocês conhecem aquele jogo Temple Run do celular? Último jogador vivo. Ah, eu tô ligado que a ult da Killjoy aqui pega até o... Os negócios tão pequenininho. Vou botar ela ali, ó. Olha isso! Pega metade do mapa. Pega tudo, velho. Tem aqui. Tem aqui. Peguei um. Guys, não vejo! Nossa, essa ult da Fade me quebrou as pernas. Caraca, olha esse beco. Alarma boa ao ataque. Instalando granada expansiva. Tudo lá na... Desativado. Você tem. Convidando pra vir. Um vai e põe com você. Uma mensagem no chão. Ah, resta um inimigo. Duvido você me curar. Inimigo no ar. Nem ferrando. Ela me matou com a porta fechando, cara. Eu fui pegar a cura. Resta um inimigo. O último jogador vivo. Ai, que azar, abri na hora que eu ia descer, velho. Meu Deus! Inimigo no lado atacante. Recarregando. Acaba com eles. Cortando a visão. De vocês. Cortando a visão. Resta um inimigo. Spike no chão. Que isso? Segura nós. Eliminada. É um verdadeiro labirinto esse mapa, meu Cristo amado. Dá pra ficar muito louco. Colocando vigia.
jogador vivo. Abri errado também, né? Brigou meu cara. Tá todo mundo atrás. Spike plantada. Corrida a porta. Atrás da porta tem o último jogador vivo. Torreta destruída. Caça um inimigo. Imagina só se eu morro agora. Ai, que fome. Plantada. Não, tá lá, tá aqui. Na cabeça. Jogão. Vitória dos atacantes. Valeu, gente. Então eu espero que vocês tenham gostado desse mapa novo e da gameplay também, que a gente perdeu. Mas eu acho que eu até fui bem pra um mapa que eu não sabia nada. Eu não sabia nada dele. Eu só entrei e fui ver o que acontecia. Eu espero que vocês tenham curtido. Não esquece de compartilhar o vídeo com seus amigos, comentar aqui embaixo o que vocês acharam do mapa novo. E não esquece que já tem mais vídeo pra você aí no canal. Vídeo navegando pelo mapa pra gente conhecer cada pedacinho dele. Deixa seu like, comenta e compartilha. Eu vou ficando por aqui, você fica por aí, fica firme, fica God, fui!